Salve galera, beleza? Rosiano Costa do canal Dicas Automotiva. Este vídeo aqui eu vou estar mostrando para vocês um barulho de um carro de um cliente, um Ford Ka Sedan 2015. Ele reclama de barulho na suspensão. Eu vou mostrar para vocês o que eu encontrei, beleza? Eu já tirei aqui o amortecedor, tá fora já o amortecedor, certo? E o barulho, pessoal, é isso aqui, ó. Foi trocado o batente, certo? Recentemente, batente superior. E ele quebrou. Olha lá dentro. Quebrou, ó. Beleza, pessoal? É isso aí o barulho. Valeu? Tamo junto, hein?